Você já ouviu alguém te chamando, porém não tinha ninguém? Existe uma teoria que quando isso acontece, é porque existe uma outra pessoa em um universo paralelo tentando entrar em contato com você. E não é uma pessoa qualquer, é você em outro universo. E ela está de uma certa forma te chamando porque algo está acontecendo com ela. Algo não muito bom e que pode acontecer com você também. E ela não quer que você passe por isso. Então basicamente ela vem te avisar. Já a teoria das pessoas mais antigas, quando elas escutavam chamar o seu nome e não tinha ninguém chamando por perto, era um sinal de que alguém estaria tentando enfeitiçar a sua vida. Claro, pro lado negativo. Portanto, segundo eles, em hipótese alguma, você deve responder. Finja que você não ouviu e aja naturalmente como se não importasse. Porque assim eles vão perceber que você não está ouvindo eles e vão parar de incomodar você. Olhe para trás para ter certeza se tem alguém te chamando.